a house in New Orleans. They call the rising sun, and it's been ruin of many poor girl. Lord me, I know. Se prepara com o vídeo de hoje. É feito com muito carinho e amor pra você, comadre, porque ele tem história nesse vídeo. É só porque tem história? Não, comadre, é porque tudo que eu faço aqui todos os dias pra você é feito com muito amor. Mas o vídeo de hoje, ele tem uma história muito importante, porque essa receita, ela lembra do tempo onde a Islândia teve muitas dificuldades financeiras, é, comadre. Daí a maioria das famílias islandesas fazia esse sopão com muita água para sustentar os seus filhos. Por incrível que pareça, a Islândia já foi um país muito pobre, tá? Então, você vai amar essa receita de hoje. Já anota aí, faz para sua família, porque é uma delícia, tá? É uma delícia! Agora, deixa eu te responder para você que a roupa que eu estava usando ontem não é uma blusa, é um vestido. E olha que vestido mais lindo. É sintético, eu comprei nas lojas H&M já tem alguns anos. E, comadre, ele faz o maior sucesso. Essa gola parece uma gola de padre. A gola padre, né? Isso que é o nome. É um decotinho bem delicadinho, com um botão aqui no meio que ajuda muito a gente, nós, recatada do lar, a ficar firmes e belas dentro de casa, não é isso? E do resto, comadre, vai assistir essa receita aí, ó, e já compartilha, já comenta e já curte. Aí esse cinto, Joana, não é o original do vestido, não. Coloquei um cintozinho assim, básico, só pra você curtir esse vídeo e falar: ai, Joana, que gata você está hoje, hein? Essa receita é bem curiosa, comadre. Se eu fosse você, assistia até o fim e curtia. E enquanto peixe, você pode usar qualquer um peixe. Eu estou usando salmão, porque eu moro na Islândia. E aí aqui a gente tem o acesso mais fácil a esse peixe aqui, tá, comadre? E os pedaços, você percebeu que é bem irregular assim, né? Caso você seja craque no corte, faça uns cortes bonitinhos aí, tá? Agora é o seguinte, a gente vai passar um salzinho nele. Em todas as postas, tá? São postas pequenas, lembra? É uma moqueca, uma sopa islandesa. Eles chamam de sopa, mas nós brasileiros vamos chamar moqueca. Temperei com sal rosa. Agora estou colocando pimenta. Lembra, essa parte é super à vontade. Você pode temperar e colocar a pimenta ou sal que você quiser, a quantidade que você quiser. Só não salga muito, porque você sabe, né? Eu, pra mim, peixe salgado é a pior coisa que existe. Fizemos isso? Bora pro próximo passo, comadre. Minha frigideira já está no fogo. Daí agora, olha, nós vamos colocar o meu famoso óleo de abacate. Tá, eu uso esse óleo. Vamos deixar ele aquecer bem e vamos tirar a luva, né? O óleo já está na temperatura certa, daí nós vamos pegar as nossas postas e vamos colocá-la dessa forma assim, tá? Olha, o salmão é um peixe até firme. Por que que eu estou falando isso? Caso você vai fazer com outro peixe, tenta escolher um peixe mais firme, tá? Para que dê certo, que você é interessante você dar essa pequena fritada no seu peixe. Frita de um lado, aí você vira do outro. Por isso eu te falei, é bom ter um peixe firme, tá? Porque, ó, frita de um lado, daí, ó, você frita do outro. O interessante é que seja um peixe firme, que você consegue manusear bem o seu peixe, sem sair quebrando por aí. Comadre, é só uma pequena fritada, tá? Fez isso, pega as suas postas
E aí, ó, jarreteira bonitinha, porque agora nessa mesma panela que nós vamos fazer a nossa sopa, moqueca islandesa. Comadre, troquei de panela para fazer nesse panelão aqui, porque aqui na Islândia, quando eles fazem essa sopa, eles fazem numa panela desse tamanho. É, comadre. E ó, então eu vou transferir o óleo que nós usamos para fritar o nosso salmão, que tinha óleo de abacate, né? Vou acrescentar um pouquinho mais de óleo de abacate. Por que que eu usei aquele óleo lá do salmão? Porque, menina, ômega 3, né? Salmão é riquíssimo nisso. E, menina, eu já vou acrescentar aqui, olha, 4 dentinhos de alho. Você pode colocar a quantidade que você quiser. Na sopa islandesa original, não vai. A do meu marido vai alho, porque ele já virou brasileiro, né? Mas os pais do meu marido nunca fizeram com isso aqui não, tá? Com alho não. Isso aí acho que é nosso, não, de temperar essa maneira que nós temos, de temperar tudo com alho. E pra nossa moqueca vamos precisar de uma cebola pequena, média, de acordo com a quantidade que você vai fazer aí a sua moqueca barra sopa islandesa. E a cebola na sopa original tem, tá? Então eu já vou fritar os dois juntos assim, que aí murchei a cebola e já adorei o alho. Vamos esse cheiro. Você que conhece a minha culinária sabe que eu não vivo sem cogumelos, né? Então a gente tem cogumelo sim na sopa islandesa. Cogumelo é muito bom para imunidade. A cebola e o alho já estão no ponto, já vou acrescentar aqui o nosso cogumelo, tá? O que que esse cogumelo tá entrando aqui pra gente conseguir ter um pouquinho de água? E aí, comadre, nós vamos colocar aqui, vou até deixar no potinho pra você ver, isso aqui é aquele famoso extrato de tomate. Pois é, nessa sopa dos islandeses tem, eu tô querendo manter isso aqui bem original. Coloquei 2 colherzinhas de sopa, de chá, do extrato de tomate. Eu gosto de colocar nesse momento aqui, porque aí eu refogo tudo junto, comadre. Você gosta de colocar o extrato de tomate quando você usa como? Me conta que eu quero saber. Um pimentão, eu peguei uma abóbora e um vermelho para dar uma cor interessante. E aí nós vamos colocar agora o nosso pimentão. Coloco, refogo. Gosto de fazer assim, tá? E é claro, o nosso famoso gengibre ralado. É, comadre, a quantidade aí é a gosto. O nosso gengibre, que foi ralado, bonitinho. Na moqueca islandesa, comadre, vai isso aqui, ó, batata. Geralmente eles usam a batatinha lá, aquela batatinha inglesa. Eu tô usando aqui meia batata doce e 2 cenouras, tá? E aí a quantidade é de acordo com a sua galera aí, comadre. Que eu estou fazendo pra nós aqui em casa, tá? E você faz aí o tamanho que você preferir. Tem que ter batata. Se você for fazer a moqueca islandesa, sim, tem que ter. E é, comadre, por mais que você estranhe, na nossa sopa tem sim isso aqui, ó. Batata doce, que é a minha opção, e cenoura. E agora aqui, ó, água. Comadre, meus camarões estão congelados, daí eu só vou dar um susto nele aqui, que eu vou colocar um camarãozinho na nossa sopa pra ficar mais gostosa. E menina,
Agora vamos temperar isso aqui, ó, tá? Vamos colocar pimenta. Eu tenho uma pimenta poderosa aqui, comadre. Deixa eu aproveitar e dar uma misturada aqui, ó, pra gente ver como que tá a situação. Nossa, a sopa tá ficando boa. Essa pimenta aqui, ó, sei que você gosta de vidia. E também vamos colocar, vamos adicionar um pouquinho de sal. O que que você acha, comadre? Não colocamos sal ainda na sopa, né? Bom, um pouquinho, porque eu já coloquei no peixe. E aí a gente não pode colocar muito, não. Nossas batatas e a cenoura já está bem cozida. Daí, menina, existe duas formas, tá? A que eu vou ensinar pra você vai um pouquinho de macarrão, esses gravatinhas assim, tá? Os islandeses não gostam de usar muito macarrão, não, tá? Um lado. E o outro lado gosta de colocar macarrão na moqueca deles, comadre. Pois é. Pronto, já com o macarrão, alguns islandeses colocam e outros não. O leite de coco foi eu que coloquei uma vez e a nossa família amou. Daí, menina, eu comecei a usar sempre leite de coco na nossa moqueca. A moqueca capixaba tem leite de coco? Não. Isso aqui vem da Bahia, tá? E com a pimentinha, então, comadre. Agora sim, colocar mais um cadiquinho aqui, ó. Quase uma lata eu coloquei. Eu vou deixar esse aqui cozinhar bem, junto com o nosso macarrão. Nosso camarãozinho, macarrãozinho, já está assim, ó, no ponto. Daí que vem a parte interessante, tá, comadre? Eu já experimentei direitinho, o sal tá no ponto, estou cozinhando em fogo baixo, porque agora nós vamos colocar os nossos salmão, peixe, qualquer um que você fez aí, tá? Para terminar de cozer junto com o nosso peixe. E pasme você, comadre, eles usam sim cebolinha verde e coentro na sua sopa. É, e você vai usar também, porque nós brasileiros amamos, né? Eu, pelo menos, amo cebolinha verde. Coentro, então, acho que tem tudo a ver com peixe. Não tem, comadre? Madre, daí, ó, é só a gente misturar, mexer com cuidado para não quebrar o peixe e colocar nossas ervinhas, sim, cebolinha e salsinha e servir. Menina, olha só que maravilha, fácil de fazer. E para incrementar, eu coloquei uns camarãozinho VG. É, camarãozinho pitu. E agora chegou a hora do provador do canal dizer como está a sopa islandesa. Sopa de peixe. Fish soup. Fisk soup. Quare. Muito bom. Muito boa, não olhe. Muito bom. Ai, tá, e a gente tem vídeo quantos dias por semana? Todos os dias, segunda. Ah, então volta aqui amanhã então e deixa eu comer que eu tô com fome. Inscreva-se. E você tá com essa cara de cansado? Tá tired? Pudim. Oh, the rising sun. And it's been ruined of many poor girls.